Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal da Tia Graça. Mas antes de iniciar o vídeo, não esqueça de deixar seu like, é muito importante. E também me siga lá no Instagram, procure lá, Oficial Tia Graça, que lá eu respondo aos comentários dos seguidores. E pessoal, olha quem está comigo hoje! Oi, Novote! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu tava com saudade de participar aqui do canal da Tia Graça. Eu também, Novote, eu tava com saudade de ti. E, pessoal, Novote e eu hoje vamos viver uma aventura da parede esmagadora. Tentar sobreviver à parede esmagadora. Esse jogo eu acho que eu já joguei há muito tempo com o velhote. Acho que quando eu tava iniciando, começando a jogar, esses jogos de game, né? Então, Novote, vamos lá tentar sobreviver a essa parede esmagadora. Mas nós somos rápidos, nós vamos conseguir. Vamos entrar aqui. Olha. E Tia Graça tem que ter cuidado, porque eu tava vendo que ela vem muito rápido. A gente se esconde onde? Como é que a gente vai fazer? Tem umas portinhas ali, ó. Vamos. Ó, ela fica vermelha. Ah, eita, mas vai dar tempo? Olha a velocidade. Vamos rápido, é a primeira porta. Quando ela fica vermelha, ela fica vermelha. E ela vem com tudo, esmagando tudo. Tem uns também que chamam o muro da morte, viu? Porque ela esmaga tudo. Eita, vamos rápido, que eu acho que ela... Tá pra começar. Rápido, corre, Tia Graça. Eu tô atrás. Eu quero chegar. Não vou. Corre, chegar. Logo. Aqui. Ai, chegamos. Vamos esperar, ela vai passar. Quando ela... Aqui tá cheio de... Tá cheio de gente. Tá amarela ainda. Ela fica vermelha quando ela vai vir. Será? Eu vou ficar aqui, não. Tia Graça. É, mas... E não volte, mas não dá tempo de chegar na... Na outra porta, não. Acho que não dá tempo, não. Por não, vamos aguardar. Tá todo mundo aqui, ó. Vamos eu tava vendo, enquanto tava fazendo a introdução, tava vendo ela vindo várias vezes e agora ela parou ali. Parou? Será que bugou? Não sei. A gente aproveita pra ir pra próxima. Não, Tia Graça, você esconde! Eita, aqueles que foram, vão. Oh, perderam. Tá vindo, ainda bem que nós não fomos. Deixa ela voltar. Eita, olha aí. Fica tudo vermelho. E voltar, cadê? Ah, voltou. Bora, vamos, aproveitar. Vamos, rápido, antes de ficar. Eita, será que ela, se ela vier rapidinho? Eita, eu não sei. Não volte, vamos rápido. Não, não tem como correr mais rápido, Tia Graça. Eita, ela tá amarelo, amarelo. Olha que ele foi rapidão, ó. E o que será? Será que tem alguma coisa lá na loja? Vamos tentar ver se a gente compra alguma coisa na loja? Deixa eu ver aqui. Ah, ficar aqui, pronto. Tá seguro aqui. Vamos ver... Tem um sapato de asa. 150, dá pra comprar, eu vou comprar. Eu não tô vendo, eu tenho 110. Ah, não dá ainda, Novote. É, tem que ser 150. Eu comprei... Eita, Tia Graça, o que é isso? O sapato ficou muito grande. Eita, a gente ficou conversando aqui, aí eu acho que não vai dar mais tempo da gente chegar lá. Eita, Tia Graça, tá rápida. Eita, eu tô rápida. Eita, ai, socorro. E aí, vai ficar? Eita, Graça, eu vou ficar pra trás, eu acho. Novote, então fica, eu te espero aqui. Bora, eu quero chegar. Ai, cheguei. Eita, esse sapatão, será que vai me atrapalhar? Tá tendo chegar? Eu não sei, eu tô com medo. Ai, eu vou chegar, cheguei. Oba, vamos aguardar. Eita, aqui eu tenho 170, Onde foi? Então, onde compra lá teu sapato. Ó, compra lá teu sapato. É no itens. Aí tem um sapato aqui. Eita, mas é. Fica... Ó, tem assim, tipo. Achei. Calça teu sapato aí. Não, peraí. Eita, não, peraí. Demorou, foi muito a parede agora, né? Eu acho que vai ter uma etapa que vai ser bem rápido. Cadê? Eu não tô conseguindo aqui comprar. Ixi, eu não tô conseguindo. Por aqui quê? O. Por que que tu não comprou? Eu não sei. Eita, não. Ah, vou comprar agora. Comprei. Que a parede tá se mexendo. Ela acha que ela vai mudar de cor. Ela vai mudar de cor. Tem que equipar, né? É, equipar pra poder... Ah, sim, aqui, pronto. É agora. Cadê? Agora. Ai, que legal. Vamos esperar mais um pouquinho, pessoal, porque não vai... Olha, a parede tá se mexendo. Eu acho que ela vai... Ela demorou... É agora, agora. Tá escurecendo, ela vai vir. Deixa eu agarrar aí. Cadê? Deixa ela ficar... Agora! Ah, ela vem. Ela fica com uma cara de mar, né? A parede assim com a cara de mar. Cuidado! Não vê olhar muito. Ela quando ela voltar também, ela pode destruir a gente. Deixa ela voltar aqui. Eita, tem que voltar. Cuidado. Lá vem. Passou. Bora. Vambora, Novote. Rápido, que nós estamos com o
É sapato voador, sapato... Ei, Tia Graça, bora logo pra próxima etapa, será que a gente consegue? Será? É, pô... Ixi, ela tá de óculos escuro. Ela tá na... Ela tá indo pra... Eita, cadê? E onde é? Eu acho que tem um lugar ali pra gente se esconder, ó. Eita, não volta, eu tô com medo. Bora, Tia Graça, corre! Tem um buraco aqui, né? Aqui, vamos ó. Vamos ficar aqui embaixo, aqui. Ah, vem, aqui. Vem. Vamos esperar. Ei, vamos esperar. Eu acho que vai conseguir chegar até o final, vamos, tá? Vamos, bem vamos esperar, vamos esperar. Vamos ter calma, porque quem tem pressa come cu. Então a gente vai ficar aqui, tu viu esse ditado? Então é melhor a gente esperar aqui um pouquinho. Eu pensei... Tia Graça, tu já jogou esse jogo? Tu lembra o que, que tem no final? Assim, quem sabe consegue... que eu não me lembro mais? Eita. Eita, já? Tia Graça, cuidado! Cuidado, Tia Graça! Cuidado! Ah, eita, chegamos! Ai, chegamos, Navote! Somos vencedores e corajosos! Ei, Tia Graça, o que é isso? Tem uns... Ei, agora aqui vai mudar de nível. Será? Eita, que é isso? Tem uns portais? Deixa eu ver aqui. Tem uns portais, esse aqui é impossível. Esse aqui acho que... Eu não consigo passar. Também não. Tem um avião. Eita, eu fiquei preso aqui. Preso! E agora? Socorro, não consegui mexer. Ah, consegui sair. Eita, passou. Não, voltei aqui. Eita, olha aí. Ai, e esse aqui, Tia Graça? Gente, o que, que é isso que eu tô aqui no local? Onde? Atrás da parede com a cara muito feia. Tudo vermelho. Onde? Eu tô andando aqui no túnel, tudo vermelho, naquele edifício. Ah, é? Eita, como tu é que consegui entrar? Eu não sei, tu tá onde, Novote? Eu tô tentando aqui entrar no portal, mano. Eita, eu tô... A parede vai me pegar! Me pegou! A parede me pegou, Novote! É muito difícil! Eu te vi ali. É muito difícil esse! Bora de Cadê novo tu? Tentar! Será que esse avião a gente compra? Pra voar? Eu não sei, mas cadê tu? Chega aqui, mas não tô vendo ninguém. Tu tá onde? Tu entrou? Nessa parede difícil, Eu tô conseguindo entrar de novo, porque eu perdi. Então entra. Aí eu tô tentando aqui, peraí, é difícil entrar. Peraí, deixa eu tirar aqui. O que será que a gente faz pra entrar aquela... Eita, ela é bem feia, né? Ela é muito rápida. Ixi, agora eu não tô conseguindo entrar, Novote. Tenta pular no avião, em cima do avião, assim, pra ver. Ah, certo. Entrou alguém aqui. Uma outra menina. Naquela hora eu entrei, agora eu não tô conseguindo. Ixi. Tenta mais uma vez. Tô tentando, tem essa barreira, sabe? Eu não tô conseguindo. Será que eu perdi? Mas não pode. Eu vou tentar perder pra ver se eu volto aí. Tá, perde pra voltar, porque a gente não der, a gente vai em outro. Tá, eu vou voltar pra aí, eu acho, né? Eu não tô conseguindo passar mais, não volte. Ó, voltei aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Tô aqui, ó. Atrás de ti, Tia Graça. Aqui, ó. Pulando. Ah, Novote, é pelo lado. Pelo lado? É. Peraí, então me espera. Então vem aqui. Ah, entrei. Aqui, ó. Ah, tá. E também tô falando besteira, querida. E lá tá, vem, cuidado. Lá vem. Tem que ir pro lado. Deixa ela... Não. Bora, peraí. Não, ela vai voltar. Peraí, espera. Eita, ela vai e volta. Fica indo e voltando. Bora. Bora. Rápido. Tia Graça, aperta shift que tu corre mais rápido. Shift. Shift? Ah, tu tá soltando fogo. É, tu também solta se apertar shift, né? Ah, mas é só por um tempo. Ah, Novote! Tá longe a porta! Ai, ela ficou amarela! Vamos! Eita! Eita, e agora? O que ele vai fazer? Nós vamos perder! Eu saí, eu caí lá, saí do muro, sei lá, atravessei. E, Novote, e a gente andou primeiro naquele azul, não foi? Eu acho que... Vamos nesse roxo aqui. Bora, no roxo. Como é um hobby? É um hobby? Ixi, é mesmo. Que é isso? Esse sapato não vai nos atrapalhar? Tô subindo. Eita, eu perdi. Eu morri. Eu tô subindo aqui nos blocos amarelos. Parece Lego, né? Ah, é, um bloco de Lego. Vem, não, volte, vem. Eu vou tentar subir, mas eu morri. Não sei por quê. Ah, pois eu tô chegando aqui no topo. Ah! Aqui, ah, sim, entendi, ó. Vem, não, volte, vem. Tô subindo. Eita, Tia Graça, conseguiu bem fácil, né? É, não perdi nenhuma vez. Já tenho. Peraí. Deixa eu ver o que eu posso comprar. Nadinha, tenho só 85.
Deixa eu ver aqui, eu tô subindo. E o que que tem aí do outro lado? Eu tô em cima de uma... do amarelo aqui, de uma placa amarela. Que tem. Aí tem uma... Ixi! Aí eu fui andar numa parte assim, tipo uma passarela. Ah, eu vi aqui o... E por quê? É perigoso? Voltei, tô no início, perdi lá nessa... É tipo assim, veio uma luz, aí... Lá vai de novo, vou subir. Cadê a luz? Ixi, perdi logo no começo aqui. Eu perdi também, não sei porque eu não consegui passar. É porque é tipo uma luz, acho que é uma luz que vem. Vamos tentar mais uma vez. Desculpa, gente. Eu amei. Bora, pra cá. É, tô subindo aqui, ó. Eu acho Eita, que... Eita, caí. Ixi, aqui, ó. Ó, eu vou subir. Eu fiquei tão empolgada que... E a garganta coçou de tanto ou gritar. Vem na moto, tô indo. Eu quero saber. Ixi, naquela parte, como é que passa? Perdi. Eu acho que isso aqui é um pouco sem graça. Vamos lá no vermelho de novo, Navote? Bora. Deixa eu perder logo aqui. Perde, vem aqui pra gente ir. Eu vou te aguardar aqui. É, Tia Graça, mas é muito difícil. Acho que a gente não consegue, porque não dá tempo. É, mas pelo menos uma etapa ou duas a gente vai passar. Eu acho que aquele avião... Eita, Navote, ela vem com uma cara muito feia, né? Então bora logo, bora. Bora. Atrás dela. Aperta shift. Ei, shift, eu não vejo o meu sair. Por que que o meu não sai fogo? O meu sai. Eu tô aqui, ó, rápida. Eita, ela ficou amarela. Será que vai dar tempo? Acho que dá tempo. Não dá tempo. Não dá tempo, socorro. Gente, é muito difícil. Então, vamos tentar no amarelo de novo pra ver se a gente consegue? Pera aí, eu vi que aqui tem alguns itens, ó, que a gente pode pegar, será? Vamos ver. Tem aqui um avião, tem uma renda, tem esse foguete aqui. Esse avião a gente pode pegar de graça? Olha, peguei, ó. Eu também. Olha, eu tô andando de foguete, ó. Foguete? É, ó. Agora nós vamos. Ah, mas só... Perde rapidinho, não, velho. Ah, a gente pode pegar. Eita, e essa fórmula, será que faz a gente ficar bem rápida? Não sei. Bora pegar também? Pode pegar a fórmula, será? Vou tentar lá. Acho que pode pegar qualquer um. Ah, então vamos pegar tudo que a gente puder. Eita, tô no foguete. Peraí, pegar a fórmula aqui. Pega aí. Eita, criou asa. Criou asa, vambora. De asa agora, vambora. Eu também quero, peraí. Vamos tentar, pega lá. Será que a gente pode usar lá? Pode, né? É, vamos tentar. Então bora. Bora entrar lá no portal. Espera aí, eu vou voltar aqui, peraí. Vambora lá, velhote. Novote, desculpa, pessoal. Eu te enganei. Pode usar aqui. Quando te entra, some tudo. Ah, ficou só o sapato que foi comprado. É. Eita, e agora? Vamos tentar mais uma vez. Vamos tentar. Eita, tá vermelho. Olha, Novote, tu teu fica fogo. Ela tá amarela. Eita, ficou mal. Lá vem, eu vou voltando. Pegou. Esse é muito difícil, pessoal. Não dá. Nós vamos tentar agora no amarelo. Talvez a gente consiga lá na... No amarelo? Qual? Não, lá no portal Lilás. Ah, sim. Porque tem aquele orbe amarelo. Ah, tá. Bora. É, vamos lá. Vamos subir. Eu vou ver se eu subo agora igual aquela primeira por vez. Aqui, ó. Sem cair. É. Por aqui, a primeira vez eu fui direto. Eu não caí nenhuma vez. Uhum. Tô aqui subindo. Bora. Eita. Eita, você me empurrou. Eu te empurrei? Aham. Uhum. Que é isso? Eita, eu tô tendo dificuldade aqui pra subir. Embora, eu tô subindo. Já chegou no topo? Não. Quase. Tô aqui, ó. Agora, cheguei. Agora, o que será que acontece ali? Eu vi, tipo assim, uma luz. Tem que prestar atenção, porque eu também não entendi ali, não. É, o que é? Cuidado, Tia Graça. Vem, Novote. Cuidado, acho que tem um caminho, não tem, não? Será? Cuidado. Eita. E aí é ruim que a gente volta lá no início, né? Eu não entendi ainda isso. Tá conseguindo? Eu não sei, vou tentar aqui. Ou eu perdi também. Ah, não, acho que não dá pra passar não isso aqui. Como é que a gente passa aí? Eu não sei. Será, pessoal? Comente aí nos comentários se você já conseguiu passar. Qual é o segredo? Se eu não conseguir passar, eu vou descobrir o segredo com vocês. Se alguém já conseguiu, comenta aí. Vou de novo. Bora, Novote. Já tô aqui. Cheguei aqui no topo do amarelo. Já? Eita. Já. Eu vou te esperar aqui um pouquinho.
Sem querer eu caí! Pode! Ou nem comecei a subir lá na... Tia Graça, então tenta mais uma vez, porque senão vai ficar muito longo. E a gente tentando só aqui. Mais uma vez. Se a gente não conseguir, nós vamos encerrar, né? Lá nessa... Importante que a gente conseguiu passar. Vamos agora, mais essa vez aqui. Ai, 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 ai. Então, Tia Graça? Oi. Eu acho que aquela parede ali mais difícil só passa com item. Comprar um item mais rápido. É. Tipo assim, uma coisa pra você voar, né? Pra ser. Ixi, tô conseguindo subir. Tô conseguindo subir. Lá vai, lá vai, lá vai. Lá. Vamos encerrar aqui em cima dessa. Tu tá aqui em cima da... Eu tô, mas eu tento passar. Vamos tentar passar. Se a gente perder, a gente encerra. Tá. Mas e qual agora? Será o segredo, hein? Eu não entendo. Aqui pela pontinha, pela pontinha, meu avô. Ó, tá dando certo. Bora, bora, bora. Oh! Perdeu também da morte? Perdeu! Ah, Tia Graça, eu consegui descobrir! Que foi? Tem uma parede que é quase invisível. Vem cá, vamos lá, só mais uma vez, a gente encerra. Ah, tá, então vamos lá. Vem atrás de mim. Eu consegui ver agora. É quase invisível. Quer ver? Vai me seguindo. É, me segue lá, vai. Então, peraí. Vamos lá. Tu me espera lá. Se chegar primeiro, tu me espera. Tá. Ah, eu vi que tinha um segredo aqui. Eita, Tia Graça, tá bem rápido. Tô na frente, tchau, não volte. Peraí, eita, eu fico com medo de cair aqui. Me espera aí, tá? Tá, te espero. Tu que sabe o segredo. Eita, caí. Ah. Tem uma parede invisível, é? Tem. Ah. Vê se tá conseguindo enxergar? Tô tentando aqui enxergar. Olha. Quer dizer, uma parede que não é totalmente invisível, sabe? Perdi! Tenta subir de novo, eu vou te ensinar lá. Aí a gente encerra, tá? Se a gente perder lá... Passar essa parte, a gente encerra, porque essa etapa aqui é muito difícil, né? Esse obby é muito difícil. É. Tu me espera, chega lá, tu me espera, tá? Tu tá subindo? Tô. Então tá, eu tô subindo também. Aí chega lá em cima, a gente vai pra tentar essa vez, ver se a gente consegue passar dessa... Como é? É, do que? Dessa, é uma ponte, né? É uma ponte, sei lá, mas é uma ponte muito difícil. Sim, diz aí... Tá aqui? Me segue. Tá. Ó, a parede aqui, bem aqui, dá pra passar, ó. Então, eu vou atrás de ti. Ah, por isso que eu consegui naquela hora, pera, né? Peraí. Sim. Aí. Isso aqui, peraí. Peraí, deixa eu ver onde é agora. Peraí. Perdi, o que foi? É porque tu foi pro lado. Ah, então tenta ver se tu passa aí, vamos encerrar. Ó, eu tô vendo aqui, Tia Graça, não dá. Mas dá pra ver, porque ela é muito clarinho, sabe? Aí... Então tu perdeu também? Perdi. Então tá voando. Olha, eu tô aqui, vamos encerrar de asa, Novote. Eu vou pegar aqui, aqui. Pega tua asa pra gente encerrar esse vídeo, pessoal. Olha aqui, eu espero que vocês tenham gostado da aventura da parede esmagadora da Tia Graça com o Novote. Se você gostou, deixe o like. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva e ative o sininho. Tchau, pessoal. Tchau, Novote. Tchau.